Oração de Santo Antônio para arrumar namorado. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios. Defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios. Defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios. Defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios. Defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios. Defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios. Defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável,
que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios,
defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social, que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas, que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social, que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas, que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social, que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas, que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social, que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas, que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social, que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas, que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social, que meu namorado seja feliz
e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja. Meu grande amigo Santo Antônio, tu que és o protetor dos namorados, olha para mim, para a minha vida, para os meus anseios, defendei-me dos perigos, afasta de mim os fracassos, as desilusões, os desencantos. Faz com que eu seja realista, confiante, digna e alegre, que eu encontre um namorado que me agrade, seja trabalhador, virtuoso e responsável, que eu saiba caminhar para o futuro e para a vida, a dois com a disposição de quem recebeu uma vocação sagrada e um dever social. Que meu namorado seja feliz e meu amor sem medidas. Que todos os namorados busquem a mútua compreensão, a comunhão de vida e o crescimento da fé. Assim seja.